Idosos entram na guerra contra o comunismo no Brasil. Olha só o que essa senhora dá lição de vida. Tem que cumprimentar aqui primeiro. Boa tarde, meu presidente Bolsonaro, Jair Messias Bolsonaro. Eu sou Nelson Bocardo Barbosa, tenho 90 anos, fiz um novo título, sou tapo vencedor. Eu vou votar, se Deus quiser. Você vai ganhar e um abraço muito carinhoso, tá?